A paz do Senhor, meus queridos, Deus abençoe. Anjo das madrugadas alimentando vida. Acabamos de sair de Balneário Piçarras, de Penha Navegante. Agora estamos em Itajaí. A última jornada aqui foi feita, entregamos, como vocês viram nos vídeos, as últimas marmitas, né, pastor? A todas as vidas. O pastor vai dar uma saudação aqui, um agradecimento para o pessoal que está assistindo, né, pastor? Com certeza. A paz seja convosco mais uma vez. O que eu tenho que dizer é só o seguinte: é só que Deus é muito bom todo tempo. E todo tempo, Deus é bom, né? Verdade. É, Deus nos concedeu essa vitória, essa jornada que a gente está encerrando agora. Você pode observar que já foi entregue tudo aqui, ó. Tá? E dizer que Deus é na sua vida. Continue nos abençoando, nos ajudando, e o Senhor vai te multiplicar o dobro para você, viu? Deus abençoe a tua vida. Se quiser entrar em contato, vai estar o telefone no vídeo aí para vocês, na telinha. Contribui nessa obra, esta obra feita de amor ao próximo. Anjo das madrugadas alimentando vidas. Deus abençoe. Fica na paz.